Mudaram as estações e nada mudou. Sei que aconteceu e a lua assim diferente se lembra quando a gente ligou a acreditar. Oi gente, tudo bom? Tô aqui, eu sou o maestro Alexandre Neco e esse aqui, à minha volta, é o coral Vox Anime do ECAI de Brasília. Quantos corais estão tentando fazer isso durante a quarentena, né? Fazer esses vídeos. Nós não fomos feitos para cantar vídeo assim, nós somos feitos para cantar grudado uns nos outros. Como vocês, que foram feitos para ficar junto das suas famílias, junto dos seus amigos. Mas é isso o que nos resta nesta quarentena. Fique em casa, cuide uns dos outros, tá bom? A gente vai dar conta, vai dar certo, você vai ver. Nós vamos olhar para trás e sorrir desse negócio todo. Eu prometo para vocês. Ah!